Boa, boa, galera. Beleza? Bora lá para mais um Ghost Recon. Bora lá. Domingão com uma chuvinha. Legal. Bora ver o esquadrão. Vamos lá, Ubisoft. Se conecta aí pra nós. Sempre dá erro. Bora lá que esse jogo tá uma atrapalhada, meu amigo. Até eu tô dando risada das palhaçadas que tá acontecendo. Até eu tô na loucura, loucura. Pula de helicóptero, cai de helicóptero, voa torto. Deixa eu ver o mapa tático. Tô louco, né? Já estamos aqui já. Ah, não. Um quilômetro. Tá lá embaixo, meu amigo. Deixa eu conversar com os parceiros aqui. Tem bala aqui? Tem. Tem que ir de carro. Não, deixa eu ver que equipamento que tem de bom aqui. Isso aqui pode esquecer, meu amigão. Bredone padrão. Equipamento tático, mina, granada e mina de aproximação. É, agora tem munição, garai. É, deixa eu ver a outra. Você não tem mira. Tem supressor. Bora, vamos lá. Apertem os cintos. O piloto sumiu. Vem, entra pra dentro. Sim mesmo. Entrei, vamos nessa. Louco, o que tá acontecendo lá embaixo? Chegou lá o esquema ali, ó. LB não. Que tá voando aí? Bora lá, bora lá, bora lá. Rio de Janeiro lá. Na moita. É dos cara. Olha lá, ó.
Indo pra posição. Vai. Daí que eu vou marcar mais aqui. Pronto, quando quiser. Daí que eu vou procurar mais. Tem sniper aqui? Ó, tem sniper aqui, ó. Sniper. Fica design nos carros rebelde. Perdi o alvo. Não sei que você perdeu, né, José? Show o alvo. Eu vou mostrar pra você, não, tá lá dentro, lá. Você é meio furado entrar pela porta da frente, hein? Tem mais lá, tem mais nas casas lá, ó. Vai pra lá. Entendido. Vai. Vai, mas não dá goela. Vê se acha alvo aí. Aí. Vou atravessar. Já entrou? Tá aqui. Ó, mandar vocês ir pra lá. Preciso de você lá. Entendido. Tem gente aqui perto. Vai, tá vindo aqui, ó. Deixa que eu vou. Deixa que eu vou. Alvos marcados, é só falar. Puta madre! Já está! Entregou as armas. Tá zoando os presos de novo. É. Ah, pinche cabrão! Está bem, ganaram! É. Vou arrastar você pra cá. Começa a falar, pau no cu. Está bem, querido. Não sou dedo duro, mas vou te contar isso. Consegui informações sobre uma estação de rede do cartel. Vamos achar e desativar. Os caras estão vindo aí, hein? Lá, ó. Eu não vou mandar você pra lá, parceiro, perto da moto. Que eu sei que você vai dar a goela. Vejo uma torreta. Ah, achei uma torreta aqui, ó.
Tem um cara na torreta lá. Se não vem carro atrás aí, hein? Tem um cara na torreta. Tem um pra lá, um pra cá, hein? Vai. Entendido. É que eu vou aqui, hein? O esqueminha. Em cima? Ei, atirador no telhado. Já foi. Tô entrando, tô entrando. Entrei. Tem gente aqui perto aqui. Qual que tá melhor? Esse fuzil que não tá muito bom, né? Aí. Ih, o cara aqui. Tá bem na minha orelha aqui, o parceiro. Vai pra lá. Entendido. Alvos marcados. Qual é a ordem? Afaste-se, aquele alvo pode ver você. Abrindo fogo. Abriu. Morte confirmada. Beleza. Tá tranquileda. O trabalho. Menininhos. Tem uma referência de uma grande prisão do cartel num vilarejo chamado Rosário. Eles mantêm muitos simpatizantes dos rebeldes nesse lugar. Até as prisões mais relaxadas mantêm registro. Vamos lá soltar os caras lá. O gabinete do diretor pode ter informações sobre alguns desaparecidos. Vamos dar uma olhada. Deixa eu ver se tem prisão aqui. Cadê aqui, cara? Nota aqui, ó. Computador. Tá zoado.
trancada aqui, Joe. Pronto, deixa eu ver os equipamentos. Não, esse equipamento tá de boa. Cadeado aqui que tá trancado aqui essa jossa aqui. Bora, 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 partiu pra outra. Vamos pegar essa caranga aqui. Vamos nessa missão secundária. Cadê? Nós estamos aqui. Nós vamos pular aqui, ó. Vamos nesse novo aqui primeiro, vai. Estamos perdendo o espírito de equipe. Me aproximando. Então vem. Entrou? Ah, tá tudo aí. Olá lá! Ó, lá no canto lá, ó. Lá no vilarejo aqui, ó. Achei que tá cheio, hein, pai. Lá na frente, no trator. Eles estão lá, ó. Olha aqui, ó. O cara vai ver o corpo. Tem mais. Gemeu. Já podemos ir. Tá, bora voltar. Tô pro carro. Vamos lá. Beleza, tô dentro. Nossa. Aí entra. Pô, aqui tá fervendo, meu amigo. Aqui não dá pra brincar, não. Chegada na lá. E transformou o vilarejo todo numa prisão. Qual é a jogada? A mesma de antes. Entrar, encontrar o gabinete do diretor, procurar informações sobre os desaparecidos. Deve haver respostas por trás dessas muralhas. Vamos indo. Tô vendo uma arma montada. Passa, tiazinha, passa. Ei, tá tudo certo. Não, meu Deus do céu. Bandidos na área. Ei, atirador do cartel. Pertinho do morteiro. Cadê? Que ele tá com a Bren. Puta, não vou perder essa aqui, vou ficar com isso aqui mesmo.
Não, baguela. Reúnam-se, pessoal. Entendido. A caminho. Gente, fica tudo aí pra trás, caralho. Quem que pegou esse cara aqui nos quintos? Ó, lá. Vejo um segundo alvo. Lá. E com esses são três. Ó, não. Não. Isso ali é... Não é do tráfico. Ó. Deixa eu ver lá. Nossa, aquela sumiu. Tô vendo dois narcos aqui. Da posição. Tá? Vamos no tiro sincronizado? Vamos? A disparo sincronizado dá. Tem mais um aqui, ó. Opa. Aquele não é, aquele não é. Aquele não é. Aquele lá é, ó. Eu tô vendo outro alvo. E aquele ali. Eu vou naquele lá, ó. Os caras trabalhando de boa. Tem um aqui, mano. Aqui, ó. Cuidado com os civis, não queremos matar ninguém por engano. Tá, não é? Não vou matar civil não, só tô dando uma pesquisada, parceiro. Cuidado se eles verem que tem defunto aí, que tem presunto aí, parceiro. Vejo dois sicários dentro daquela caixa de comunicação. Dois? Tá. É esse que eu quero matar. Morteiro, porra. Nossa, tem um ali, ó. O cara vai ver, ó. Olha lá, ó. Cadê? Tá aqui? Olha lá, ó. Aí, já viu, ó. Disparar. Pode deixar. Tô atirando nesses bostas. Aí vem mais alguns deles. Volta, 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 volta. Olha o sniper.
Come merda, culeros. Ui. Cadê? Merda, homem ferido. Aí eu vou... Se esconde. Homem ferido, homem ferido. Temos um homem abatido, porra. Você quer o que? O helicóptero tá aqui, pô. Acabou minha bala. Não vai dar. Morreu. Sem chance. Foi da goela, mano. Foi da goela, mano. Tava indo tudo bem. Até que eu matei o cara do morteiro. Filho de uma égua. Tava indo tranquilão. Entrando pelo buraco errado também, né? Não, até que certa parte da missão a gente veio, foi legal. Oxe, já tá morando. Peguei outro alvo. Entendido. Vou pra posição. É só mandar, chefe. Tô abrindo fogo. Beleza. Certinho. Tudo certo? A merda ficou meio feia ali. Ficou? Ih, cara. Não gostei. Temos atividade inimiga falou. Por perto. Veja um narco. Na entrada do acampamento. Vejo uma doida. Valeu. Cadê? Trabalhador na bike. Tá. Bonitinho. Já viu a torreta. Vou marcar todo mundo. Tem um narco ao lado. Peguei da entrada do alvo. Acampamento. Isso. Tá fervendo aqui. Mais um. Vejo um gerador. Querem apagar a luz deles? É boa. Com eles são cinco. Eles têm alarmes armados. Uhum. Tem painéis de luz aqui. Calma aí. Ligeiro com esse helicóptero aí. Vai no disparo sincronizado, vai. Tô indo pra posição. Vai. Já posso atirar.
Peguei ele, foi abatido. Valeu. Boa. Vamos matar o que tá na torreta ali antes que ele vê os corpos. Tem alguém mais pra cima aqui, meu. Ó. Uhum. Acaba a energia? Ou não? Nossa, enroscou aqui na rastejação. Tô vendo dois sicários perto da caixa de comunicação. Então, dispara aí, peraí, deixa eu... Berrou demais. Mas tem um ali, ó, passou um ali no vácuo. Parece que estão ficando agitados. Então, começaram a ver, né, carai? Achou. Ah, lá vamos nós. Já viram a gente. Vamos a darles com todos estos cabrones. Nos tenemos en la mira. Esos putos atacándonos desde el este están fuera de nuestro control. Manden la puta patrulla. Merda, tem um frango atirador. Tem mais sicários chegando. Porra, atacando. Ui. Nossa. Segura! Nossa! Essa vai ser em vaselina, parceira. Nossa, tinha cara atrás, mano. Nossa, agora o helicóptero já veio fumando. Agora já era, parceira, a missão. Hostil morto. Ai, não vai. Não vai aguentar. É, parceira. Tá pensando que é moleza ali, hein? Tem que entrar, né? Vai ter que fazer um esquema básico aí que. Tá fácil de entrar na bagaceira lá não, parceiro. Não tá fácil de entrar na bagaceira lá não. Desliga a energia. Desliga a energia melhor, né? É. Avistei um narco aqui, perto da entrada do acampamento. Avistou um. Oi, tem um aqui, ó. Peraí. Tem uns caras atrás de nós aqui. Se houver um registro dos detentos, ele está aqui. Não dá pra ficar escolhendo. Vamos baixar todos os documentos. Onde você tá? Aqui, amigo. Ei, atirador do cartel. Errei. Cuidado
cuidado com o barulho. Eles estão desconfiando de algo. A partir da chamada com puro pinche canhão. Já viu, parceiro? Estão vindo direto pra gente. Alguma ideia, chefe? Sabe qual que é a ideia, filho? Nasceu no norte de México, cerca de la frontera. Aí trabalhou em la obra, sacando dinheiro para su mamá. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Tô abrindo fogo. Peguei ele. Agora fodeu. Estão prontos? Fogo! Entendido. Helicóptero, no chão. Oh, caramba. Ui. Vou tentar fuzilar esse... Helicóptero L aqui. Abaixe-se. Tentar matar o helicóptero. Agora tô com o sniper aqui. Ó, outro lá, ó. Foi no vácuo. Fora de foco. Louco já? Caminho. Estamos na mira do franco-atirador. Nossa. Não, caralho. No pé. Acertei. Merda, homem ferido. De novo, galera. Só aguenta firme. Ah, ele tá aqui ainda. Granada. Quer xingar você, espera. A partida da madre com tolo. Vamos seguir eles quem manda. Granada. Come... Homem ferido. Ah, homem não. Ferido. Maldição! Peguei ele, foi abatido. Pode deixar, cara, segura as pontas, eu tô indo pra aí. Novo.
nada. Quem que explodiu o que aí? Vocês estão explodindo? Calma aí, tá perto da casa de arma, tá aqui embaixo, aqui ó. Ele foi abatido. Os cabrones não estão aqui, esses putitos se pelaram de fim, vamos saber de onde. Eles estão se retirando, deve achar que recuamos. Homem ferido. Vamos para a puta patrulha que necessitamos. Aguante, cabrones. Aí ó, vem o reforço, caralho. Agora vem os aviões de novo. Eles estão vindo pra cá. O que quer que a gente faça? Tem que ir ele. Aguenta aí, tô indo. Temos um homem abatido, porra. Mas já? O morteiro. Ui. Homem ferido, segure a merda aí. Homem ferido. Eu vou lá no morteiro lá. O morteiro, porra. Vou deixar que eu vou pegar ele. No pé dele. Acertei. Caramba. Mais um aí, calma aí que eu tô indo. Deitei ele. Ah, até que enfim, né? Não faz nada, quase. Nossa. Tem gente aqui ainda. Acho que eu vou investigar a pegada aqui. Peguei ele, foi abatido. Ah, não é pra escalar, cara, vai pra serrar aqui. É isso, aí. Tudo limpo. O alarme, quem foi que fudeu? Parece que deixamos eles agitados. Tudo certo, tudo certo. Os civis estão perto, eles vão ver você. Volte daí. Fogo, fogo, entendido. Fogo. Inimigo abatido. Não, viu. Daí, sai, sai, sai.
download começou. Fiquem atentos, pessoal. Fica ligeiro aí. Fica ligeiro que o L tá rodando. Download completo. Vamos pra extração e enviar os dados pra bomba. Tomara que haja algo de útil aqui. Helicóptero chegando. Nossa! Belo tiroteio. Vamos limpar tudo e prosseguir. Nossa! Essas duas que eu tô aqui tá. Ah não, eu tô com a. Com um fuzil, né? Os rebeldes vão ficar bem agradecidos por esses suprimentos. Atenção, hostis na área. Já? Beleza, tem caixa de bala pra tudo quanto é lado aqui, parceiro. Os rebeldes chegou já. Só, deixa eu ver o que tem aqui. Um sniper. Continua com o sniper não, né? Vou dar uma chance pra ela, hein? A mirinha mais ou menos. Vamos aqui que eu tenho que investigar as paradas aqui, trazer uns negócios pros caras aqui. Não, tá aqui em cima, tá aqui em cima. Oxi. Pera aí, deixa eu chamar o parceiro lá, que o parceiro lá tá. Não, não, não. Sussa. Que gringo nada, meu amigo. Como vá? Aqui, ó, tá aqui, ó, tá aqui dentro. Cadê? Aqui. Vou marcar suprimento aqui. Não, vocês são livres, caralho. Aqui, ó. Super ser aqui, mano. Aí. Beleza, turma. Vamos fazer um pente fino lá embaixo, pra ver se tem mais prisioneiro. Balas, balas, por fim tenho balas. Já vai começar a xingar já, caralho. Bora lá. Tem um azul ali que tá perdido ali. Acho que nossas armas estão assustando eles. Abaixem as armas, pô. Não estamos tentando assustar ninguém aqui. Reúnam-se, pessoal. Entendido. Tá travado lá em cima o Zé Ruela. Joelho aí, doidão. Beleza. Não tem mais ninguém pra soltar aqui. Os rebeldes chegou, os rebeldes chegou. Já tá tudo suave já. Vamos pegar uns carros desse aqui e picar a mula.
Vamos, que passa embora. Tem que pegar o último carro aqui. O que que você tá assombrado? Ó! Assombradinha? Nossa, isso aqui foi pro pau. Ó, pegar a caminhonetona aqui. Isso aqui, ó. Bora. Peraí. Aqui tem um L. Tá, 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 tá. Instalação. Peraí. Localização desconhecida. Tem peça de arma pra minigun ali, vamos lá. Calma, amigo. Enviando drone. Não, não, não envia não. Por que você sentou atrás? Porque eu não entendi. Aí. Eu dirijo. Bora. Tudo pronto, vamos lá. Peraí que tem uma corneta aqui, ó. Nós já vai sair daqui já na depenação já. Vamos, parceiro. Pode quebrar já. Prontos? Abrir fogo. Pode deixar. Atirando. Na torre lá. Aí vem aqui, ele foi abatido. Necessitamos um grupo que vai até mesmo apoio dos grupos de posto. Merda, estão vindo pra cá. O que a gente deve fazer? Granada. Puta que vai. Atacar alvo. Não tá ali, isso. Ah, pegou. Tem mais? Oxi.
Chegou, nós estamos trocando tiro com a fazenda aqui já. Nossa! Caralho, velho. O maluco fez um pular agora. Nossa, que bosta de arma. Tudo bem. Todos inteiros? Não, deixa eu ver. Vamos ver os caminhão aqui. Eu falo que é caminhão, isso aqui é trator, caralho. Bora, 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 bora. Ó, pegar o carro, vou voltar lá pra cima, lá, porque acho que aqui não tem ar, não tem bala. Cadê o carro? Nossa, explodiram o nosso carro, pai. Vamos sem sniper mesmo, vamos no secão. Bora na canela? Vai. Reúnam-se aqui. Baixem as armas, não precisamos assustar essa gente. Ah, que o parça me aparece no meio do mato do nada. Você acha que eu vou fazer o quê, parceiro? Aí tem um carro, tem um carro, tem um carro, tem um carro. Confisco. É, você mesmo, parceiro. Obrigado. Ao mercado, Charles. Prontos? Fogo, fogo, entendido. Fogo. Não. Não, carai. Caminho da posição. Beleza. Já posso ir. Ele se foi. Só. Tô vendo uma arma montada. É, uma minigun. Tá ali a minigun ali, parceiro. Nossa. O opressor, né, passa. Parecendo um barulhinho do caralho. Só falta ver aqui dentro aqui, ó.
Não, tá pra trás. Tá pra trás do coisa lá. Ixi, tá fervendo lá, hein? Preciso de você lá. Entendido. Nossa, por que você chegou aqui derrapando? O cara tá aqui perto, hein? Suave, hein? Vai atacar? Disparar. Entendido. Falei com todo, güey. Ela tá aqui em cima, ó. Foi? Parece que deixamos eles agitados. Sabe que a gente tá aqui. Cuidado. Não sabe mais, parceiro. Tem nego aí do lado de fora, aí em cima aí. Abrindo fogo. Deitei ele. Isso. Aí, chegou os reforços, ó. Temos mais alvos pra você. Tá, só vou investigar aqui a parada aqui. Aí. Beleza, temos os sacadinhos, estão se retirando por lá. Prontos, abrir fogo. Entendi o plano. Peguei ele, foi abatido. Atacando. Granada. Homem ferido aqui. Estamos em um ambiente com poucos alvos. Tudo limpo aqui. Cadê o parça? Tá aqui, ó. Nossa, errou a agulhada. Porra. Tá. Que tal não me deixar levar tiro da próxima vez? Se fosse esperto, né, parça? Deixa eu ver se dá pra pegar mais arma aqui, mais bala. Deixa eu ver aqui as habilidades. Aqui, ó, arma. É, dá pra comprar mais uma? Não. Boa, vamos nessa. Tá difícil a situação, é brasileira. Não, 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 aí. Sai do carro, vai. Sai do carro, vai.
Vamos, vocês vão ficar aí? Podemos ir. Tá. Eu vou lá na amarelinha agora, hein. Peraí. Deixa eu ver onde que é. Lá em cima, lá. Ah! Desculpa aí, irmão. Prontos? Ah, fogo, só com pau nisso aqui, ó. Atacando os alvos. Os caras estão de palhaçada com nós, né? Marcar aqui pros parceiros lá. Opa, peraí. Peraí. É o tamborzão, tamborzão. Bora. Vamos lá. Aí, ó. Assim, parceiro. Esse carro de malaco. Ih, ai, ai. Isso aqui é os reforços, ó. Disparar. Entendi. Abre fogo. Peguei um. Os próprios parceiros tá assombrado. Eu vou marcar pra vocês mesmo, besta. Bora. Não, peraí. Bora. Aí, agora eu tô gostando de ver. Vamos. Vai. Tchau. Ué, entrou meio forçado. Prontos? Fogo. Tá na mira, vou atacar. Parece que deixamos eles agitados. Sabe que nós vai entrar arrebentando a boca do balão. Prontos? Abrir fogo. Abrindo fogo contra esses putos. Ok, estamos bem. Nós chegou. Não mames, foi. Acabou de escutar um tiro. Ah, ué, você mudou, você está atacando. Disparando. Sabe da gente, silêncio. Ei, olha os soldados. Tá me acertando. Quebrando todos esses putos. Merda, eles nos viram. Ai, acertei.
Certo. Olha lá, a missão deu concluída. Ajuda, ajuda! Tá no peito! Por que demorou tanto? O assistente... Repito, o assistente abatido. Não vai demorar pro Carzita precisar vir aqui e gerenciar seu negócio pessoalmente. Deixa que eu pego ele. Pinche cabrão! Segundos até chegar. Cadê o nosso carro? Matou já? O barraco é nosso. Aí, ó. Tem um estojo de armas aqui. Aí. É isso que eu tava querendo. Vai combinar com as minhas botas. Aí. Arma nova. Fuzil de assalto. Aqui, qual que é? Ah, não, vou pegar com essa aqui. Não, vou ficar com essa. Aqui não tem mais nada pra marcar pros rebeldes. Beleza, vamos dele. DL. Aqui tá tudo liberado, né? Já tá suave, porque aqui lá não vai dar pra ir, não. Já foi um regaço. Oh, vamos no rostinho lá. Entrei, vamos lá. Porra, agora que você entrou, meu amigo. Disparar. Entendido. Meu Deus, você tá abrindo fogo contra esses putos. Patrulheiro, caramba. Ah. O jeitinho. Ah. Não parem com nós outros. Não mexeu com os patrulheiros, mano. Nossa, faz isso não, parceiro. Ih, lascou. Um alvo foi abatido. Percebi mesmo. Nossa, o que vocês estão aprontando aí, parceiro? Caralho, velho. Ó, granada.
Nossa! Ajuda, pai, ajuda aqui! Isso, vou, me ajuda! Olha! Cacete! Nossa, mano, não vai aguentar desse jeito não, mano. Ui, cadê? Ah, não aguentou. Ah, não dá pra mexer com esses caras de roxo não, parceiro. Senão vai chupar um quiabo aí. Dá não, tio. Os caras da fera. Calma. Vamos falar o seguinte, ó. Não vamos. Uhum. Nós estamos aqui. Tem que pegar os papel. Tem que liberar mais arma. Aqui ó, morteiro aqui ó. Aqui a caixa de acessório de arma. Tá, eu vou ver o que, que tem aqui pra pegar aqui. Tem um esquema pra marcar pros caras aqui. Que tal? Vamos deixar o marcador pros rebeldes pegarem esses suprimentos depois. Tá. Ó. Pera aí. Aqui é muita caminhada. Vou marcar esse suprimento aqui. Depois a gente vai indo quicando até aquelas. Isso, isso aí. Bora, vamos pegar um carango aqui. Beleza, tudo limpo. Apertem os cintos. O piloto sumiu. Não atira nos caras roxos. Nossa, tá lotado de peão aqui. Senta o aço. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Estou abrindo fogo. Ele se foi. Cadê a rádio rebelde? Nossa, aqui é secundário. Esse aqui.
Abaixem as armas. Essa gente já vê essas coisas demais. Buen dia. Esperem um pouco. Temos hostis na área. Sabe, né? Confiram seus alvos. Tem civis na área. É lá em cima, lá. Vai pra lá. Entendido. Não, carai. Vai. Entendido. Temos um sacode em alguém. Disparar. Entendido. Disparando. A porra daquele emissor tá sofrendo muito dano. Merda, proteja. Nossa, levei, não vem nem vi de onde veio. Eu estou de coração partido. Ai, venha logo, amigo. Dá uma injeção de... Eles estão acabando com o emissor. Valeu. Ele foi abatido. O emissor não vai aguentar muito mais. Inimigo abatido. Que chegamos espera. A partida da madre com todo. Vamos ensinar este manda. Ui. Que mudar de... Transmissão concluída. Isso deve aumentar a moral dos rebeldes. Disparos. A unidade está enfrentando o cartel. Homem, temos um homem abatido. Nossa, dois. Eu não sei o que vocês vão fazer aí. Só aguenta firme, cara. Já vou pra aí. Ai, filha da puta. Se abaixe, já tô indo pra aí. Droga, isso vai doer amanhã de manhã. Vai. Vamos vazar.
Temos um vilão. Disparos! A unidade está enfrentando o cartel. Não, não enfrenta o cartel não, pô. Temos um homem agora, porra. Eu não falei pra não ir aí. Querer enfrentar o cartel. Pode deixar, cara. Segura as pontas. Eu tô indo pra aí. Granada, cuidado! Ui! Granada, granada! Granada, cuidado! Granada, granada! Vem, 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 vem. Miou? Vou fazer uma catança aqui já. Prontos? Fogo, fogo, fogo! Entendido. Escutiu no disparo. Fala fogo a se trocar. Exclusões já sabem. Tenente dele está dando no pé. Hemos perdido contato com as tropas inimigas. Todas as unidades manténganse em formação de búsqueda. Os soldados inimigos rompieron contato e se retiraram. É hora de terminar a búsqueda. Louco! Chegaram como reforços. Na frente, na frente. Olha o L, olha o L, olha o L. Pavo abatido. O cara tá... Sai daqui que tá muito fervo isso aqui. Aí. Nossa, olha os caras lá. Parece que há algum problema entre a unidade e o cartel. Interessante. No hay actividad en la última posición enemiga conocida. Comenzando la búsqueda.
lá não deu resultados. Ele nem nada que tirar. Reportar por el momento. Continuamos com a busca. Foge. Os hostiles abandonaram essa zona. Todas as unidades salgam del serviço. Tem um maluco lá na frente, ó. Certo, vamos nessa. Ei, deu uma boa errada. Nossa! É isso, viu? Ixi, os caras tá tudo lá, ó. Vem. O que atirou no civil? Helicóptero da unidade, se abaixe. Bora. Apertem os cintos. O piloto sumiu. Tem um pontinho vermelho lá, aquele lá que eu tô louco pra catar. Que eu vou pegar ele aqui. Tchau. Pinche cabrão! Está bem, ganaram! Está. Toma no coco. Bora. Vem cá que eu vou meter a migué. Aí, ó. Vai querer ir lá de avião ou de helicóptero? De carro. De carro, né? Melhor. Essa foi por pouco. Nós cutucamos a colmeia. Bora então. Tem um pra trás aqui, ó. Pra não detonar. Nossa, não, dessa não, cara. Disparar. Entendido. Me lleva la chingada. Parece que eu achei. Atrás da casa. Aí. Vou atirar. Não tenho nada no que atirar. Alvo eliminado. Ah, não tem nada no que atirar, né? Vocês estão bem, gente? Cara, eu amo esse trabalho. Seu rabo. Metros. Vai de L lá? Bora lá.
Na onde que tá vocês que não viu uma coisa dessa? Que caralho! Ei, tá tudo certo. Eu vou pilotar. Não ficou. Podemos ir. Vem, minha franga, vem. Entra aí, vai. Entrou, entrou. Contra esses putos. Tem mais aí? Tem mais um aí. Uia! Parece que mais sicários querem participar. Pega. Abrir fogo. Entendido.
bala, cara aí. Aqui já sabe, vai levar trepada. Calma aí, né? Tem que usar ele ainda. É, parceiro. Já chegaram estas joias de apoio. Começa a falar, Paulo. Vimos que estavam os inimigos. Não sou dedo duro, mas vou te contar isso. Temos uma oportunidade aqui de ferir o cartel e ajudar os rebeldes ao mesmo tempo. Roubamos o avião, levamos para uma pista de pouso aliada e informamos o local para o pessoal do Qatar. Quando quiser, chefe. É só falar. Os caras estão vindo, vão sair voado. Ei, cara, tenta fazer umas manobras legais aí, beleza? Vou. Sai daqui, vamos sair daqui. Toma cuidado, vai explodir. Pula! Pula! Sai! É. Cagada por causa dos seis aí agora. Perdimos contato. Já acabamos? Merda. Eu fiquei bem animado lá. Estamos no meio do nada, na merda. Opa. Parou, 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 parou. Abaixem as armas. Calma aí, amigão. Não tentando assustar ninguém aqui. Eu dirijo. Vamos nessa. Um quilômetro e cacetada. Puta, ela tá cheia de roxo, mano. Passa voado. Nossa, que tá osso. A todas as unidades, comecem o ataque. Bomba, aqui é o Nomad. O que você sabe sobre a Média Luna? Aquela província é toda da unidade. Um bandido de uniforme se chamando de El Comandante é considerado o manda-chuva em Média Luna. Ui. Ele está ajudando Santa Blanca com segurança, especialmente contra os rebeldes. Temos que terminar esse romancezinho entre a unidade e Santa Blanca. Mas como o El Comandante sempre usa uma máscara, não temos ideia. Espere aí. Tropas inimigas à la vista! Fuego! Fuego! Isso, anda assim só, parceiro.
Na onde? Granada, anda! Olha no ponto de checagem. Porra, cara, não se viu! Ah, ele ia trocar essa desgraça desse carro na... Relaxem, ainda tá tudo bem. Ei, achei um estojo de armas aqui. Oba! Não, cegado. Não. Maneiro, eu posso usar isso aqui. Tá de boa. KM para não andar. Boa. Nossa. Prontos? Fogo, fogo, fogo. Entendido. Atacando os hostis. Sem bala. Tem mais aqui, caramba. Sicários do cartel a caminho. Puta, tem cara do cartel a caminho já. Granada. Corre. Acabou balita, acabou balita. Acabou balita. Preciso de balita. Colete, pô.
cuidado ao atirar, porra. Civil abatido. Unidades a unos cuantos kilómetros de aquí. Valeu, cara. Granada. Uy. Granada, se proteja. Aguenta aí, eu tô a caminho. Deixa. Pretende me deixar sangrando aqui o dia todo. Segura que eu vou pegar mais a munição. Granada, come mierda, culeros. Caralho, mano. Mano, tem fila de carro ali, parceiro. O esquema não é sair voado aqui, cara. Não tá dando lucro, não. Puta que pariu. Acabou a bala aqui, cara. Nossa, não vai dar. Não vai dar. Nossa. Bala pra caramba, parceiro. Show bala. Falou, galerinha. Até mais.